Você sabia que o polvo tem 3 corações? 2 deles bombeiam sangue para as brânquias, ajudando o polvo a respirar. E o terceiro coração bombeia sangue para o resto do corpo. O mais curioso é que esse coração para de bater quando o polvo nada. Isso é incrível, não é mesmo? Você sabia que o polvo tem 3 corações? 2 deles bombeiam sangue para as brânquias, ajudando o polvo a respirar. E o terceiro coração bombeia sangue para o resto do corpo. O mais curioso é que esse coração para de bater quando o polvo nada. Isso é incrível, não é mesmo?